Tá aqui, pessoal, mais um videozinho, né? Eu tô aqui com um tanquinho da Miller, tá? Esse modelinho aqui da Miller, Family Light 10 quilos, um tanquinho muito bom. E esse tanquinho saiu com um sistema muito bom, acoplamento até com rolamento, retentor, tá? Essa peça aqui, essa máquina é muito boa. Detalhe, toma cuidado com o que cai dentro. Dá uma olhada, gente. Essas moedas aqui estavam dentro da máquina, debaixo do batedor, tá? Aliás, é isso mesmo. Tem mais ou menos aqui R$8 de moeda, tá? Então, o que que acontece, ó? Elas ficaram enroscadas nas laterais da máquina, por baixo do batedor. Isso aí acaba correndo de estragar, de furar a cuba, né? Como é que você faz para tirar? O eixo do batedor, ele tem um entalhadinho aqui, ó. Vai uma travinha na ponta, tá? Essa travinha aqui, ó, uma chavinha de fenda, um alicate, você tira ela, bate o batedor para dentro, tira a base, a mangueira, né? Que ela vai uma outra basezinha por baixo com 3 parafusinhos, bem simples. Tirou, já monta com uma graxinha, passa para poder rodar mais tranquilo, passar pelos 2 rolamentos e retentor. E é isso aí. Então toma cuidado, às vezes se vai deixando, ele pode comer o batedor por baixo, ele pode dar uma enroscada, ele pode acabar furando a cuba e a pessoa acabar tendo um vazamento de água aí desnecessário, tá? Mas olha, olhar nos bolsos, né? Olha o tanto de moeda dentro de uma maquininha dessa, tá ok? Mais um videozinho então pro nosso canal aí, tá ok?